Então, bora lá, mais um vídeozão começando o vídeo de hoje. A gente vai reagir à roleta do Lobão que tá chegando aí na nossa Season 1, que é um dos personagens de roleta mais top, pelo menos, claro, na minha opinião. Claro que, né, a mais top de todas é a Siren, mas a Siren, filho, é grana, pô. É dinheiro, hein, mano? Mas enfim, a gente vai dar um confere lá no canal do Murda. Lembrando que o vídeo, sem comentários, tá na descrição, beleza? Antes de tudo, eu tô upando essa conta aqui, mano. Já aproveito pra fazer minha propaganda, né, mano? Tá precisando de alguém de confiança que possa entrar na sua conta, pegar seu diamante, seu gold na correria da sua platina, seu damasco? Me chama no WhatsApp, o link vai estar no primeiro comentário fixado, beleza? E mais um pedido aí que eu vou fazer, que vocês vão me ajudar demais. Se você não é inscrito, se inscreve aí, mano, me dá aquela força. A gente tá numa meta aí, se Deus quiser, pra chegar nos 6 mil inscritos, mano. E muito obrigado pra você que é inscrito. Não esquece, deixa o likezão pra fortalecer, não custa nada, se aperta aí no botão de gostei e vai me ajudar demais o YouTube divulgar pra outras pessoas, beleza? Então vamos lá, sem enrolar. Vamos lá, dá um confere lá no canal do Murda. Partiu. Bora lá, hein, mano. Se inscreve lá no canal do Murda, um dos melhores leaks. Olha, se liga. Ô, Lobão. Que roleta top, velho. Olha. Tem uma galera falando assim, mano, o bicho é muito grande e tal, mano, mas é muito top, velho. Olha isso. Os cara, o que os caras não caprichou na temporada passada, caprichou nessa, velho. Muito top, olha só. E essa música aqui, deixa eu dar um... Ah, era só no início. Ó, ó o Lobão. E o interessante é que eu sei que é uma máscara, né? Claro que é um soldado com a máscara. Mas ficou legal que eles colocou o detalhe tanto aqui, tanto nos braços, nas pernas também. Pô, ficou legal pra caramba, velho. Vamos lá, vamos ver, ó. A play, entre aspas, né? Ó, se liga. Pô, ficou muito bem feito esse personagem, velho. Ó o que eu falei, ó o detalhe, ó. Detalhezão no ombro, tanta máscara, no braço, velho. Ó, a pé. Mano, ficou muito bem feito esse personagem, mano. Ó o detalhe. First Blood. Ó. Detalhezão da mão. Aumentar um pouco o volume. O lobo ficou bonito, mano. Serão. Se fosse um cara que zerasse roleta, né, mano? Claro que a gente tá sem condições, mas... Eu pegaria esse lobo fácil, mano. Fácil. Legal demais esse lobo, mano. Muito top, velho. Ó, ô louco. A gente vai dar um confere também na Asval. Nem tinha me ligado que o vídeo tinha Asval. Então vamos dar um confere. Vou achar um pouco aqui. Ela gold. Liga só no goldzão. Mostra pra nós aí, Murda. Olha. Platina. E esse barulhinho aqui, mano? Vocês estão escutando? Ah, vocês estão escutando? Pergunta idiota, mano. Ó, um barulhinho, ó. Ah, era com platina, foi bonito. Platina combina com muita coisa, mano. A camuflagem que é linda pra caramba, mas eu mal uso, mano. Muito linda, mas eu mal uso. Esse barulho, velho. Olha o damascão aí. Olha o damascão. Mano, as camuflagens ficam top nessa arma. A arma ficou bonita. Porém, eu tô prestando atenção nesse barulhinho. Se liga só, velho.
Isso é da arma? É não, né, mano? Isso deve ser alguma coisa que tá próxima a ele. Ou é da arma, velho? Agora eu fiquei bugado, velho. Ó. Muito linda, velho. Mano, o diamante. Teve um comentário do Boninho sobre a Sniper Nova. Ele comentou no meu vídeo. Ele fez um comentário. Acho que eu vou deixar o comentário pra vocês verem aí. Ele comentou sobre a questão da Tundra, né? Que é a nova Sniper aí. No diamante, a parte das cartinhas realmente tirou o detalhe do baralho, né? Tirou aqui o detalhezinho, realmente. Pecou um pouco. Mas você vê que nessa arma aí, tá tudo padrão. Até o detalhezinho aqui, ó. Até o detalhezão da arma aqui. É porque não dá pra... Enfim. Até o detalhezão das armas tá bem definido. Já naquela arma, realmente pecou um pouco nisso aí. Mano, o que eu tô prestando atenção é esse barulhinho, velho. Isso é da arma, mano. Ó. Cristal de Éter, velho. Cristal de Éter também uma das camuflagens mais top do jogo, velho. O pessoal tava comentando também, eu acho que vocês já viram falar, que falaram que ia sair o Cerco Zumbi, né, mano? O Cerco Zumbi é um dos cooperativos mais top, porque aquele outro é muito enjoativo, muito chato, velho. E não dá nada que preste pra você. Já aqui tem a camuflagem top, que é Cristal de Éter, mano. Eu não sei se vai sair não, né? Não sei não, eu ouvi falar. Eu espero que não saia, mano. Fada vermelha. Me arrependo muito de não ter pego bastante camuflagem dessa fada vermelha. Claro que ela não dá pra usar em todas as armas, mas tipo, as Val mesmo, tranquilamente pega. Acho que ainda tenho guardado uma caixa da fada vermelha pra escolher a arma. Aqui ele vai ficar só mostrando as camuflagens. Mas uma coisa que eu tô prestando atenção é esse barulhinho, mano. Esse barulhinho é da arma? É não, mano. É da arma, não. Ó. Isso é da arma, velho. Mas enfim, tá aí. A gente deu um confere aí. Lá no canal do Murda, confere lá se quer assistir o vídeo sem comentários. E, mano... Muito top. O personagem do Lobão é muito top, mas... As Val, fiquei pensando, será, mano? Esse barulho é da arma mesmo, velho? Será? Então é isso, clã. Muito obrigado. Valeu pra você que assistiu até aqui, velho. E claro, eu vou deixar minha propaganda, mano. Vou pegar, né? Tô upando essa conta aqui. Essa conta, ela não é minha. Então se você tá precisando de alguém de confiança que faça um trabalho sério, rápido e prático aí na sua conta pra pegar o seu diamante, o seu gold, como eu falei, na sua correria pra pegar a sua platina, o seu damasco... Me chama no WhatsApp, o link vai estar no primeiro comentário fixado, beleza? Lembrando que a gente também pega lendário no BR, lendário no MJ, passe de batalha. Lembrando que o passe de batalha é bom se você realmente tá sem tempo. Pô, mano, tô sem tempo, comprei o passe e não quero perder. Então me chama no WhatsApp, beleza? Mais uma vez, se inscreve aí se você não for inscrito. É, mano, pra você que já é inscrito, muito obrigado, tamo junto. E não esquece de deixar o likezão, mano, likezão, custa nada. Aperta aí no botão likezão, que ajuda o YouTube a divulgar pra outras pessoas, beleza? Então tamo junto, Deus abençoe vocês, vamos que vamos, bora que bora. Let's bora.